Oi, gente. Bom dia, tudo Bom bem? dia. Estamos aqui num dia de produções, indo pra Botafogo maquiar a Gabs. Já conhece a Gabs? Vou colocar uma fotinha dela aqui. Tem. Do lado do Kelvés. E hoje vai talvez rolar entrevista com ela, gente, então... Vocês vão conhecer um pouquinho da Gabi, da história dela, que é foda pra caralho. E a gente também vai deixar uns links da música dela. A Daiane, porque não sabe, essa aqui é a Daiane, a Dai. Oi. Ela é maquiadora, fotógrafa, também cabeleireira. Então a gente vai fazer um dia de produções e hoje ela vai produzir a Gabs. Então eu vou gravar o vlog. Beijo, gente. Olha o rio lá, gente. Tá nublado, não dá mesmo, é do rio. A melhor parte do Rio é de Niterói, gente, porque dá pra ver o Rio inteiro, todos os lugares do Rio por Niterói, pela praia de Caraíba. É verdade, gente, tá lá. Normalmente, look do dia de Daiane. Pega ela no fundo, gente. Ele tá de frente pra nós. Tá aqui. Ótima. Nossa, não tem mais nem a bolsinha pra botar a maleta, né? Não é, agora eles colocaram um novo negocinho aqui. É porque agora tudo tem essa energia. Agora tem essa energia solar aqui, ó. É tudo graças do sol. Mas em cada bairro tem um dia diferente, né? De fazer a feira. Tem sábado, segunda. R$7 para uma festa, hein? Olha o camarão aqui. Aqui não vende de peixe, não vende piranha, não. Gabs, dá um oi pro meu vlog, por favor. Oi, fala o nome do seu vlog pra mim. É de óculos transparente. Fala de novo? De óculos transparente. De óculos transparente. Olha só que aqui, ó, uma coisa como? Muito conceitual, muito de eu. Verdade. É porque ele tá de óculos transparente. Oh. E na hora eu fiquei meio nervoso, então eu acabei nem sabendo pedir direito, indo pro lugar certo. Mas ela mandou um beijo pro canal, olha só que legal. Gabs, maravilhosa. Uma mulher negra. Politizada, que faz música boa pra caramba. Ela arrasa demais. Conhece já a música dela? Conhece já, né? Eu falei aqui no começo. O que tava rolando ali? Tava rolando uma gravação de uma entrevista e uma música. E aí eu acompanhei a Daiane, que ia maquiar e produzir ela. Mas como eu não tenho livre o dia, não vou poder ficar lá acompanhando. Vou ter que fazer algumas outras coisas que eu tenho pra fazer. Estou aqui em Botafogo. Ó, vou pegar o metrô agora e vou entrar numa rua que é movimentada. Então, tchau pra vocês. Adoção. Ah, é? Adoção. Onde legal. Ó, gente, os gatinhos. Então vocês estão aqui normalmente sexta e sábado. No sábado de 10 às 5 e no domingo é na Afonso Pena. Ah, legal, gente.
Não, então, eu vou colocar esse aqui no meu vídeo, que eu tenho um canal no YouTube. Tem vlog? É. E aí eu vou colocar lá. Volta o teu nome, não coloca É, de óculos transparente. De óculos transparente. Aham. Uhum. E aí também tem os cachorrinhos pra doação. Tem, já saiu muito do conteúdo. Oh,